Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh. Richard. Wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Fala aí, rapaziada. Tranquilo com vocês, beleza? Bom, eu tava aqui editando o vídeo do Kevin Sorbo, que deve sair logo depois desse aqui. Mas aí eu me deparei com a notícia de que o Will Smith agrediu o Chris Rock, né, na entrega do Oscar, né, que o Will Smith até venceu como melhor ator. Enfim, o Chris Rock ofendeu a esposa do Will Smith, que é por causa do cabelo, que a Jada Pinkett Smith, ela tá passando por um processo onde ela tá perdendo os cabelos, né? Assim, não é nada tão grave, né? Mas isso acaba influenciando psicologicamente, ainda mais as mulheres, né? Então, você imagina como deve estar o psicológico dela, né? Ela deve estar se sentindo mal pra caramba, assim, fisicamente, ela deve estar se sentindo... como é que eu vou dizer, inferior, né? Porque imagine para uma pessoa que trabalha com a imagem, uma atriz, como ela deve estar se sentindo. Então, imagine você, né, nessa situação. Entendeu? O mundo todo assistindo a entrega do Oscar. E aí, de repente, vem um cara e ofende a sua esposa, entendeu? E é por isso que eu não tiro a razão do Will Smith, entendeu? Assim, eu não vou dizer que foi certo o que ele fez, mas eu não tiro a razão dele, entendeu? Eu não sei se no lugar dele eu faria a mesma coisa, assim, mas... Assim, pô, cara, o cara tá vendo o sofrimento da esposa, aí vem um outro cara, né? Ofende, foi porque foi uma ofensa, né? Ofensa à doença que ela tá enfrentando, né? Que é a perda de cabelo. Enfim, ele citou aquele filme Até o Limite da Honra, né? Que é Demi Moore, 97, por sinal, é um ótimo filme. E o Smith não gostou, entendeu? Não tiro a razão dele. E aí eu fui ver os comentários das pessoas. E muita gente, assim, ofendendo o Will Smith pela reação ali e tal. Pô, cara, tinha tanta coisa pro Chris Rock fazer piada, né, cara? Vai fazer piada logo com a doença da esposa do cara, entendeu? Por isso que eu não tiro a razão do cara. O Will Smith, mas com certeza isso vai gerar um processo contra ele, né? E também pode até ter um boicote aí futuramente. E o pior é que tirou um pouquinho do brilho do próprio Smith, né? Porque na entrega do Oscar, ele venceu. Mas o pessoal só fala disso, né, cara? Então, por um lado foi bem triste mesmo, mas eu não tiro a razão do Smith, porque eu me coloquei no lugar dele, né? Imagina que ele deve estar passando com a Jada Pinkett Smith, assim,
no íntimo da família, né? Então é uma situação muito difícil, psicologicamente falando para ele, né? Enfim. E o Smith dizem que ele está passando por um momento muito, muito legal, né? Parece que dizem, né, que a Juliet Pitt Smith já traiu ele. Não, eu fiquei imaginando também, se o Will Smith não tivesse tomado nenhuma atitude, ele se sentiria mal com ele mesmo, assim. Claro, ele poderia chegar no Chris Rock depois e falar assim, pô cara, eu não gostei daquela piada que você fez com a minha esposa, né? Mas cara, ali ele teve a reação, assim, genuína, da hora, assim, entendeu? Então eu não tiro a razão do cara, entendeu? E, pô, fazer piada com a esposa dos outros, ainda mais ela estando doente, né, cara? Entendeu? Não foi legal, entendeu? E eu acho que tem um limite da piada, né, cara? Entendeu? Acho que um comediante tem que saber até onde pode ir, entendeu? Então, é por isso que eu não condeno o que o Will Smith fez, entendeu? Acho que o Chris Tucker. Acho que o Chris Rock, ele deveria ter pegado mais leve, né? Porque, pô, ela tá passando problema de saúde, né, cara? Tá certo que não é nada tão grave, né? Mas, enfim, ofender, piada que ofende, assim, os outros não é legal, entendeu? E pior que ele já tava ofendendo, antes desse fato, ele já tava ofendendo outras pessoas, né? Outros atores ali, que também estavam concorrendo ao Oscar também, né? Entendeu? Enfim, não foi uma atitude legal da parte do Will Smith, mas eu não condeno ele pela atitude que ele teve, entendeu? Ele simplesmente quis defender a honra da esposa. Então, aqueles comentários que muitas pessoas foram criticar ele, assim, entendeu? Disseram que ele teve uma atitude meia errada e tal, então... Enfim, eu fico perguntando, e se fosse você que está criticando, fosse sua esposa, sua mãe, sua irmã, entendeu? Alguém fizesse já chacota dela, assim, com um monte de gente vendo, entendeu? Então, é isso. Enfim, era isso que eu queria dizer sobre esse caso. Então, valeu galera, até o próximo vídeo e que você... deixe o seu comentário, o que você achou disso, desse fato aí, né? É isso. Valeu.